agora. Estava só a esperar que a voz fosse. Ah, deve ser ouvido, então. E que fique conhecido pela dança da banana. Vamos lá! Vamos ir, vamos. Também, não é? Temos mais tempo para estar com eles. Não é? Está lá, estamos. E ao menos não te aconteceu nada disto ao cabelo. Queres lá buscar um casaco? Não. Ai, tinha que arrebentar. Claro. É tudo. Por agora. Já não conseguia estar mais ali. Eu ia arrebentar. Eu quero um cigarro. Vai buscar da minha mala. Hã? Vai buscar da minha mala. 2, 1, 2. I want it. Ah, é igual. Take your money. Onde é que está o. My God. O azul? Onde é que está o azul? Diz. Onde é que está o azul? O quê? O casaco. Ah, pá, está por aí, não sei. All I want it. A felicidade é a felicidade que lhes vamos dar. Nem ao que as saudades. Queres o perfume do meu boyfriend? Porquê queres o perfume do meu boyfriend? E só conseguimos, dar graças por continuar aqui. Se continuarmos felizes, vamos mais longe possível para podermos ajudar mais. Quanto mais longe fomos, mais ajudamos. E o mais longe significa mais saudades. Simples. Não vale a pena, tipo, adicionar muito. Eu prefiro às vezes sentir saudades daqueles momentos sozinhos com uma música ou assim, do que agora. Sei que tenho saudades, mas não é aquele momento destes que vou dizer as saudades todas. Surpresa. Estás bem? Sabes que a tua mãe está lá, senão já tinha dito alguma coisa. Foi difícil para todos. Bem, já sei tudo o que tínhamos para dizer, que o mais importante e as pessoas vão ouvir.
Esta é a voz. Mantenham-se todos dentro da casa. Ah, gente, só está tudo bem. Senão já tinha dito alguma coisa. Mantém o espírito. Não deixe de ir agora. Olha, a minha passagem hoje. Queres ir até lá para um bocadinho e depois vá? Não pode. Não pode ir lá fora. Ai, vida. Não fico assim. Ouviste? Só tens 35 minutos, ouviste? Está com eu. A voz é soberana. Deita tudo fora agora. Depois acabou-se. Não chores mais, ok? Como eu digo, amigo. Tenho direito a 5 minutos. Depois, acabou-se. Ok? Deves deixar de ser forte e eu também não gosto de ver aqui a chorar. Agora, se a tua mãe vê-te a chorar, fica triste. Se expulso, vem para aqui. Não podes deixar a tua mãe triste. A tua mãe tem que ver o teu sorriso. Eu devia estar lá com ela. Eu sei, mas ela está bem. Tu estás aqui por ela. Pensa nisso. Estás aqui por ela e aposto que ela está com muito orgulho. Ela veio sempre aqui ver-te. Mais importante. Sabes disso? Só tens direito a 5 minutos. Está a acabar. Assim, já estás aqui há um mês e uma semana. Quando deixo por ti, já estás lá fora. Percebes? Passa no instante. Parece que ainda foi ontem que a gente entrou para aqui. Não é bem assim, mas pronto. Não é? Não. Então? Muita coisa passou. Está bem, muita coisa. Muita coisa passou, mas tipo, também comigo muita coisa passou e parece que ainda foi ontem que eu entrei para aqui, para esta casa. Sinceramente. Pai, é fedido. Não teres o telemóvel, não teres os teus amigos, não teres as pessoas que tu curtes. Saberes que elas precisam de ti lá fora, sei que é fedido. Tu não sabes, ninguém sabe, ou pouca gente sabe qual foi a principal razão. Ninguém sabe mesmo. Sou eu. A principal razão de eu ter vindo para aqui. Yeah. Mas também admito, tipo, que posso dizer a ti